sabe também, mas eu tô lançando pro canal. Eu tô jogando duo aqui, que vai ajudar, me ajuda aí, entendeu? Já vai deixando um like, vai se inscrevendo aí. Compartilha aí, rumo a 150 inscritos, então. Tá rolando um vídeo lá no meu Instagram, rapaziada. É só colocar lá, ó, Lelizinho, vocês vão me achar lá. E tamo junto aí, vamos pro vídeo. Vou desmontar aqui a tal aqui pra escutar o leque. Bora amassar, meu piva. Vai ficar de cima, um... cai galpão, cai galpão, hein? Galpão nada, vai cair aqui também, enfim. Credo! Matou os dois? Não foi que nem bosta no paraquedas. Foi os dois já. Foi os dois, naquele naipão. Acessório da W aqui, ó. Oi? Acessório da W. Que cara aí é? Deitei. Era você, viado. Eu falei, oxi. Caralho, ainda bem que eu taquei gelo raso. Se eu tivesse me deitado antes, eu ia me matar. A W, é crer? Quero. Se eu tivesse me deitado um pouquinho antes, viado, ele ia me finalizar. Ainda bem que eu consegui gastar um GN. Só sorte que veio, hein. Cadê minha Thompson? Thompson, cara, já vai ter 40. Toma aí, peraí. Os outros dois aqui tomou só na boca no paraquedas, filho. Entenderam nada. De fama, cuzão. Sem nada. Quer ver? Deve ter vindo uma bosta o token. Ah, tem uma curandeira aqui sobrando. Tem o que aí? Curandeira 3. P40 aqui, ó. Ah, eu vou querer, então eu vou pegar a AK. Tá aqui na mesinha aqui da casa. Aí. Tá na mesinha da casa L. Tá bolando o Nargis. Aquele Nargis lá. Tá quanto gelo aí? Com 2. Dá um aí, você vai farmar outro mesmo? Quero munição. Poxa, me dando dá bala. Tá chapado, maluco. Calma, que eu vou desmontar o narguilho aqui. Batida aqui, ó. Não usa essa porra não, só 2x. Calma que eu vou desmontar o narguilho. Ih, meu Deus. Não, só tira o carvão, só. Outra coronha 3 aqui, ó. Vou colocar na minha P40. Cadê? Bora pro pack, bora pro pack. Sim, ó. Sim, ó. Ninguém, mano, ninguém. Achar uma boca 3 eu quero. Cara, eu te dei 2 coronhas, você quer mais boca ainda. Ó, dungeon, Deus me livre. As 2 vezes que você ficou na dungeon, você caiu. Não vou nem ficar nela, pô.
Eu de longe só vi o bagulho batendo, ele já era, morreu. Essa mochila aqui é muito louca, mano. Qual? Do passe do pirata. Deixa eu ver. Tira feia da porra. Tira feia o quê, tio? Eu comprei ela, tio. Que a época do passe do pirata não tinha dinheiro pra ficar recarregando. Ah, tem tanta mochila aqui que eu nem uso, tio. Aí eu comprei ela na loja, mano, misteriosa. Aí a misteriosa salva, hein, final de temporada. Várias. Tem cara aqui, tio. Já subiu? Ah, pô. Monstro. Tem aqui, pelo amor de Deus. Tem aqui, aqui pra nós. Nada. O cara não acertou um tiro de mim, mas já SVD. O cara tava aqui agachadinho aqui, mano, os dentes. Eu passei aqui, nem pá, eu passei e voltei, falei, ah, tem ninguém aqui. Olhei pro aberto, falei, ah, tem ninguém, vou sair fora. Ficar perdendo meu tempo aqui. Ele tava dentro da garagem. Deixa eu ver esse drone aqui. Tu gosta, não gosta? Gosta, não gosta? Quando eu fico de pata, Alguém. Opa! Eita, faz gelo. Quase que eu já não saio, Lucas. Tomei milhares, cuzão. Oh, cai cover, viado. Encosta na parede. Não dá, vem logo, o cara tá avançando, viado. Ele já tá aqui, já nas costas. Só corre, cuzão. Deitei um. Capo! Ai! Calma, mandar aquele motizinho lá, que é vir todo afobado. Toma. Ai, viado. O outro ele tomou só na boca ali. Nossa, excelente, jogamos certinho. Eu falei o que? Vou ficar de longe, tô de embate. Tá fazendo o que perto do cara? Sumi lá pra trás. Você fez certo, né? Você ficou tipo meio exposto. Se ele ficasse ali pra dentro, não tinha como salvar depois, não. Eu fiquei no. Fiquei no caixote, pô. Só não vi o cara preto ali atrás. Então, que deu a volta. Você fez certo, porque se você tivesse lá do kit lá dentro lá, você podia até deitar um, só que depois não ia conseguir ruxar não. Conseguia, mas ia ter que ser sorte de acertar os dois tiros. Se eu errasse os dois tiros, já era. Os caras arrancaram o pote pra fora. Os caras foi leão ali, hein? Os caras foi, mano. Nossa, se ele me deu dois capas ali, isso é louco. Já capa, parceiro. Olha os caras aqui, ó. Ai, desbugou. Tá trocando lá em cima também. Vim trocar de madeira. Tem. Olha os caras descendo lá. Cadê os outros? Qual caixa de madeira que entrou?
Mataram daqui, ó. Morre não, morre não, morre não. Na boca. Vem, vem. Moleque, monstro. Nossa, cuzão, dei um puxadão nesse aqui que, pelo amor de Deus, viado. Matei de pistolinha, mano. Puxar a arma errada ainda. Tá com zero? Tô com um só por enquanto. Nossa, tô com 14, toma aqui. Tô dropando aqui, ó. Não, não precisa não, precisa não. Tá quantos? 7, 8. Tem mais aqui, calma que eu vou pegar. O cara tá lá no bigolão, só na época. Esse cara nas costas. No drop, cuzão. Me viu, se pá. Matou dois? Foi. Com nelador aí, tio, tô com acho que uns 20 nelador aqui. 34 nelador. Eu tô com 24. Pô, dá pra nós pegar os caras lá do bigolão lá, gente. Os caras chamou o drop lá. Mas os caras não vai descer, né, Guizão? Deixa eu ver, só bater no radar aqui pra ver se eles tá lá mesmo. No drone, quer dizer. Aí, ó. Mas tem uns embaixo, tem uns embaixo, tem uns embaixo. Vamos bagaçar esses aqui de baixo. Atrás do gelo. Tem uma dentro do galpão. Vão trocando aqui. Toma cuidado pra quando. Pra não tomar de cima. Atrás do gelo vermelho lá, atira lá, atira lá. Toma cuidado dos caras de cima aí, viado. Os caras tem visão. Tô avançado. Ah, tem um aqui. Tem um aqui, parça. Você está aqui ainda, se mataram. Escorreu, eu acho. Vem, vem, vamos marcar esse aqui do bigolão aqui, ó. Que ele vai ter que pular, tio. Vai lá em cima, lá. Ai, fi, acharam que minha mira não chega aí? Palhaça. Ele vai ter que descer aqui, parça, do bigolão. Só marcar. Pior que a beiradinha da beiradinha é safe, só que se ele ficar na beirada ele vai ficar exposto pra mim. Só marcar aqui na hora que um der a brecha. Esse cara, qual a graça de ficar em cima do bigolão, clão? Segurando o ponto. Final de temporada, os caras querem dar um de louco. Sinto muito, mas esses malucos aqui não vou deixar ir pro final da partida não, tio. Vou ficar marcando ele. Olha lá, olha lá. Já tomou, quase tomou caindo. Já era esse parasita aí. Não, tinha um na esquerda lá ainda, viado. Na onde? Na pedra? É, aí. Nas costas. Boa, Luquinhas. Depois reclama, né? Ai, não deixa kill. Não, mas. Você já matou quanto? 12. 10? 12. Tá, porra.
Então ela já matou 18, então. Caralho. Vamos parar lá na frente. Na pedra, na pedra. Matou daqui. Ah, papo vem aqui de novo. É isso, rapaziadinha. Deixa eu tirar aqui. Quem estiver chegando no vídeo aí, deixa o like, tamo junto, é nóis.